prontinho, tá feita a fezinha da semana, tá? Agora é só torcer pra essa Mega Sena acumulada finalmente sair, né? Vamos torcer, né? Próximo. Você só esqueceu de entregar o meu comprovante, meu joguinho impresso. Ah, a gente não imprime mais o comprovante, senhor. Fica direto no sistema, tá bom? Próximo. Não. Próximo não. Peraí, como é que eu vou saber se eu ganhar? Como é que eu vou conferir? O sistema confere. Se o senhor ganhar, a gente entra em contato, tá bom? Próximo. Não. Próximo é o caramba, peraí. Eu vou ter que confiar que vocês vão conferir e vão me chamar para receber o prêmio se eu ganhar, é isso? O senhor pode confiar, o sistema é muito seguro, senhor. Não me importa se o sistema é seguro ou não. Como é que eu vou saber se o meu jogo foi parar aí dentro da máquina? Eu preciso de uma impressão, um papel, uma coisa escrita. Não é necessário, senhor. Não há como fraudar o sistema. Quem disse? Os nossos especialistas. Tá. Quem são eles? Por que eu tenho que confiar neles? Porque eles são especialistas. Ai, meu Deus do céu. E se der errado, eu reclamo com quem? Não tem como dar errado, senhor. Você não me deu o papel, mas eu sei os números que eu joguei. Se sair esses números e vocês não entrarem em contato comigo? Segundo os nossos especialistas, isso é impossível de acontecer, senhor. Ah, claro. Os especialistas que ninguém nunca viu e ninguém sabe quem são. Claro. E se mesmo assim acontecer? Se sei os números que o senhor jogou, e o senhor não ganhou o prêmio, isso significa que você não jogou os números que você acha que jogou. Quer dizer que o erro vai ter sido meu. Eu que fiz errado. Se você não confiar no resultado do sistema, basta provar que o sistema está errado. Mas como é que eu vou provar se não existe comprovante impresso para comparar com o sistema? Viu só, senhor? Você faz muitas perguntas. É bem mais fácil só confiar no nosso sistema. Próximo.